Vou fugir agora só porque você falou, Milton Leite. Vamos pro jogo. Eu queria mandar um grande abraço a todos os nossos amigos de casa, enquanto a gente aqui fica na expectativa do começo do jogo. Amigo ligado no futebol, iremos acompanhar agora o jogo entre Corinthians e Corinthians. O juiz está marcando a falta. Eles estão se mandando ali pela direita. Vamos ver o que vai acontecer. Werner Zacker jogou ela para o meio da área. Danilo. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Pô, sozinho, na frente do goleiro. Como é que pode perder um gol desse? Um cara profissional. Sozinho na área para fazer 1-0, mas perdeu a chance. Werner Zacker chega com tudo e recupera a bola. Danilo. Lá vai ela pela lateral. Sané, que belo
recuperou a bola com categoria. Danilo. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, faltou pouco. Sané está com o adversário marcando forte, bem pertinho. Que bola metida na ponta, hein? Não sei não, tô achando que esse passe aí tá comprido demais, hein? Lá vai ela pela lateral. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Foi bem ali na defesa. Agora sim, tá chegando na área. Que defesaça do goleiro. Esse era aquele gol que tudo achava que ia entrar. Menos o goleiro, que fez uma defesa incrível. Olha ela lá dentro. Salvo pela trave. É tiro de meta, meus amigos. Sorte com essa bola, foi completamente torta. Nota 10 para ideia, 0 para execução, média 5. Dá para passar dentro. Foi bem no lance, fez o corte. Juiz apita, tiro livre direto. Miguel. Fez o passe por entre os zagueiros. Tem que abrir a jogada na esquerda. Tava bem ali, tomou a bola. Carvajal. Fim do primeiro tempo. Jogar mais simples, mais objetivo, mais velocidade, não necessariamente mais pressa. Dá para mudar essa história para a equipe no segundo tempo. E o segundo tempo começa. Corinthians tem que colocar a cabeça no corpo, na alma, no fígado, no pâncreas, sei lá o que, que ainda tem muito jogo pela frente. Só pode botar mais ansiedade em campo, porque daí é que não vai dar certo mesmo. Iniesta. Olha só que grande arrancada. Um lançamento comprido do lado do campo. Ataque precioso, os caras jogaram fora. Caça. Pô, tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Caça. Ninguém segura. Onde é que ele vai parar? Tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Esse gol de empate vai colocar o time no jogo outra vez. Subiu bonito e cabeceou com os olhos abertos. Você quer ver uma cabeçada perfeita? É essa. Olha a frieza do cara. Um gol de empate, eles voltaram pro jogo. Resta saber se eles vão tentar virar. Iniesta, gol direto lá na frente. Mandzukic.
frente. Que bola metida na ponta, hein? Gonalon. Iniesta. Essa ele tentou mandar lá pra frente. Carvajal. Espetáculo de lançamento, hein? Cássio. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Isso aí, joga na direita que pode ficar legal. O juiz está parando o jogo, ele está marcando a falta. Aí está o cartão amarelo e foi merecido. Danilo. Meteu a bola para o cara correr. Messi! O cruzamento foi muito bom, mas ele errou na finalização. Corinthians. Tem um monte de jogador dentro da área e nem assim fez o gol. Da próxima vez é melhor botar uns cones mesmo pro lado. Estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Imagina só se ele fura essa bola. Mandzukic. Que espetáculo de lançamento. Meteu o bico nela, goleiro. Despachou lá pra frente. Opa, que belo lançamento. Boa troca de passe. Messi cruza. Um passe rasteirinho, beleza. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Mandzukic. Tá certo pelo chão de segunda defesa. Miguel meteu o bico lá pra frente. Mandzukic. Sensacional o passe. Vem coisa boa por aí. Ele tem uma ótima oportunidade. Dá pra bater. Iniesta. Jogou no meio da área. Pegou na trave. Gol! Eles marcaram contra. Falar o quê, né? Gol contra. Além do gol, ainda é o seu próprio time que faz. Haja animação para reverter essa história. Eu não sei se foi um acidente ou se foi incompetência mesmo. A verdade é que eles marcaram o gol. O Pérez vai mandar a bola direto para o ataque. F chega rasgando e ganha bem a bola. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Sensacional o passe, vem coisa boa por aí. Bom chute, passou bem perto.
Iniesta está sendo seguido de perto. A marcação é forte. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Não vai acontecer mais nada. O juiz está encerrando a partida. Saíram atrás e ganharam de virada. Foi um grande jogo. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Melhor de trabalhar com futebol é lembrar que depois de um jogo como esse, eles ainda pagam pra gente falar